vales transportes e vales em dinheiro com timbre de uma fundação. Tudo apreendido junto com material de campanha em automóveis. São partes de provas colhidas pela Polícia Federal e que resultou na prisão em flagrante de 5 pessoas no dia das eleições. As apreensões deram início a uma investigação que apura compra de votos, corrupção eleitoral e formação de quadrilha. O material diz respeito ao candidato à reeleição e foi apreendido dentro de veículos, que foi abordado na madrugada por policiais militares. Recibos de pagamento, relações de eleitores e alguns outros elementos que indicam a prática do aliciamento do eleitor nesse período. Fazendo aqui uma panorâmica do segundo turno, como já era previsto, foi uma eleição bem mais tranquila do que o primeiro turno. Poucas denúncias também não foram, nem se compara com as denúncias que ocorreram no primeiro turno. E de ocorrências que houve a participação da Polícia Federal, efetivamente, tivemos apenas duas. Uma em São Raimundo Nonato, onde uma pessoa foi presa por transporte irregular de eleitores. Então, houve a prisão dessa pessoa e a apreensão de um veículo que ele estava usando. E aqui em Teresina houve a prisão de 5 pessoas, sendo que uma delas é menor, foi encaminhada à delegacia competente. E a prisão se deu por compra de votos, né, corrupção eleitoral e formação de quadrilha. As provas colhidas pela Polícia Federal estão servindo de base também para ações de impugnação de mandato eletivo que estão sendo ingressadas aqui no Tribunal Regional Eleitoral. Os autores da ação são os membros da coligação encabeçada por Silvio Mendes. A advogada do PSDB, Georgia Nunes, disse que o partido já ingressou com uma representação por captação ilícita de sufrágio e uma ação de investigação eleitoral. Outras duas ações serão ajuizadas depois da diplomação, prevista para o dia 17 de dezembro. Durante todo o pleito, nós ingressamos com ações pedindo a cassação do registro, porque consideramos que o pleito foi desvirtuado desde o primeiro turno. Então, a gente espera que a Justiça Eleitoral tome as providências para assegurar a lisura deste pleito. Das 5 pessoas presas, 4 aguardam liberação. A tomada de depoimentos e as investigações foram acompanhadas pelo procurador eleitoral Marco Aurélio Adão. Os advogados da coligação Para o Piauí Seguir Mudando já entraram com pedido de soltura dos acusados. Os advogados também negam as acusações que foram feitas pela Polícia Federal. Ficamos surpresos quando a Polícia Federal capturou a operação e a atuação do pessoal como prática de corrupção eleitoral. E o que é corrupção eleitoral? É você a famosa compra de voto. É você dar um benefício ao eleitor. E eles alegam que foi dado dinheiro ao eleitor. Não há nos autos, Joel, se telespectador, apreensão de nenhum valor em espécie ou em cheque. Não há sequer nenhum depoimento dizendo que houve compra de voto, que foi dado.